gostaste mais de fazer aqui? $5. É difícil. Gostei de tudo. Gostaste de tudo? E o que é que fizeste ali dentro do laboratório de fotografia? Tirámos fotografias. Estivemos a ver as fotografias que tirámos lá fora. Vai. E então, como é que aquilo, como é que aconteceu aquilo? Numa caixa. Uma caixa de quê? De sapatos e aquilo de cigarros. É? Gostaram da atividade de fotografia? Sim. Pronto, então um bom dia. Continuação de um bom dia. Tchau a todos.